Afinal, hoje é o último dia da campanha de vacinação contra a gripe. Os principais municípios das regiões de Prudente, Rio Preto e Araçatuba não atingiram a meta de 80%. Hoje pela manhã, em Prudente, o movimento foi grande. Quem deixou para a última hora para tomar a vacina e enfrentou fila? Serviço mesmo, correndo, trabalhando muito, não deu, vim na última hora. A gente que trabalha já nessa área de risco, a gente tem que estar aproveitando que o governo fornece para a gente e estar tomando a vacina. Em Presidente Prudente, o único grupo que se aproximou da meta foi o de puérperas. Mulheres que tiveram bebê até 45 dias do início da campanha, pouco mais de 80%. Já o de crianças de 6 meses a 5 anos de idade e gestantes não passou dos 56%. Entre os idosos, a imunização chegou perto do objetivo e atingiu até agora 70%. A vigilância epidemiológica acredita que ainda hoje, no tempo limite da campanha, esses grupos mais afastados da meta compareçam para a vacinação nas 34 unidades de saúde do município. Para quem ainda não veio, é bom correr. O atendimento termina às 5 da tarde. Na parte da tarde já dá para você ter um balanço, saber o que está acontecendo, não só no nosso município, como no estado, no país. Então a gente aguarda orientações para ver se vai ter ou não prorrogação. Imunização importante que não tem contraindicação. É preciso encarar a injeção. Quase os 80% já teriam ter recebido a vacina. E a gente vê assim que elas vão protelando. E é um período que você já começa a ver muitas pessoas gripadas. E depois ficam, às vezes, toma a vacina, fica associando a vacina. A vacina não causa gripe. Em Araçatuba, a meta também não foi atingida. Faltam cerca de 10 mil vacinas para alcançar os 80%. Em São José do Rio Preto, o prazo pode ser prorrogado. Os dados desta quarta-feira apontaram que apenas metade do preconizado pelo Ministério da Saúde tomou a dose. Se você não veio, preste bem atenção na dica do seu José. Tem muitos amigos meus que falam assim, vou tomar não, porque muitas pessoas estão ficando doentes, estão ficando não sei o quê. Eu falo assim, meu filho, já há 4 anos que eu tomo essa vacina. Até hoje eu não sei o que é uma gripe, um resfriado. Seu José Paiva sabe o que está falando, né? A campanha de vacinação contra a gripe já foi prorrogada em Araçatuba e Rio Preto por tempo indeterminado, já que as UBSs ainda contam com doses da vacina.